encosta pra cá. Liu Vi e Capesito. Yeah. Qual que é o vulgo de vilão? Um é Demo Demônio. Demo Demônio, demônio sai pra lá, cara. E o seu? Eustáquio, é isso mesmo. Alguém quer uma máscara aí pra ficar mais vilanesco ainda? Quer uma muranga aqui, ó, do mal? Eu quero! Cadê, cadê? Quem vai começar essa parada aí? Quem começa? Quem começa? Joga aí, pô! Nossa, você chave. Aí, Eustáquio versus Demo Demorou. O Demo Demorou começa. Antes de começar, quem se sentiu à vontade e ficou até aqui, levanta a mão pro alto aí, quebrada. Na mão humildade, Taquera. Ei, Zona Leste já levantou a mão pro alto aqui, DJ. Já sabe, né? Vem com a pedra. Camunga voltou. Hoje o Otaku vai sair daqui, hoje ele vai pedir socorro. Porque a cultura hip hop é a cultura que eu mato, que eu morro. Vou te mostrar, olho vi, hoje daqui você pede socorro. Você vê que o Otaku não é nada, porque o coragem de verdade era o cachorro. Isso aí foi uma rima, isso aí foi um ataque, eu que sou tipo um cão, eu sou um Otaku, você que é o covarde. Ei, ele quer fazer uma rima, agora você vai ser um cuzão. Eu sou a ressurreição dos mortos, então te entra embaixo da mansão. Só que você tá na batalha, amigo, porque eu vou te mostrar baixo sua moral. Você vai ver o Otaku que não tinha monstro só no seu quintal. Você vai entender, porque agora que é sem maldade. Se você tivesse assistido o desenho, ia ver que o cachorro era o corajoso de verdade. Eu já me vi sendo um monstro, mas também me vi sendo algo suficiente. Você não tá vendo nenhum monstro, tá rimando com ele na sua frente. Eu sou competente, eu também sou coerente. Você que é mentiroso, não acredita nos outros, por isso é deficiente. Só que, meu amigo, eu sou MC. Como que eu tô batalhando com um monstrão? Eu não tô vendo um espelho aqui. Tio, eu vou te matar, porque agora que eu sou capaz. Nesse caso aqui é só o Liu Vi, que é superestimado demais. Eu não sou o Liu Vi, eu sou o Cadu. Minha rima tá dando uma ombra, é tipo uma lombra. Agora que você apanha, ele falou que ninguém se assombra. Por isso que você se esconde, é que eu não boto em 17. Então pra você vai vir o meu dois bom. Esse daqui não era o Eustáquio. Agora, mano, que eu vou te falar. Agora você falar que você é o Cadu, personagem você quer mudar. Na verdade você é o Cadu e o Eustáquio. Agora você desiste. No caso esse é o Cartoon Network. Sua vida só vive de plot twist. E com essa cara feia, o seu personagem é meu pé. Eu faço um freestyle, o tema é meu. Então falo que eu sou quem quiser. Eu continuo na minha, vai tomar no seu cu. Você falou que era um monstro, eu me achei. Eu sou tipo Scooby-Doo. E aí, galera, muito barulho pra esse primeiro round. Vocês ouviram acima, sejam justos. Quem não gostou, palminha. Muito barulho à minha direita por quem começou para Demon Demorou. Diferentemente, muito barulho para as rimas de Eustáquio. É isso, 1-0? 1-0 Eustáquio, mas nem tudo tá perdido, porque tudo que vai... E quem terminou? Levanta a mão geral, família, levanta a mão geral, levanta a mão geral. Até o final, caralho. Conta comigo. 3, 2, 1. Eu ia puxar o grito de matar o Tebe, mas é você quem mata o Tebe. Porque olha pro café quando ele rima, parece que ele assassino com bebe. Eu não entendo nada, e agora você tem vício de linguagem. Não sou eu que fugiu do meu tema, você não é o café, você é o personagem. Eu sou um personagem e você fugiu, agora quer ter viagem. Muito melhor não ser viciado em droga e ser só viciado em linguagem.
linguagem e eu vou te mostrar, meu amigão. Vício de linguagem é vocabulário. Se você quer ser um bom vocabulário arrombado, engole o dicionário. Entre 10 rimas, entre 10 gols, entre todos esses campeões. É claro que eu fugi de você, eu voltarei e eu terei milhões. Mas ele fala que eu fujo do combate, acho muito chato seu ataque. Cê me sinta é muito decorado, sua rima é feita pelo chat. Minha rima não é feita pelo chat não, porque a minha rima encaixa no beat. Você que começou em 2021, que batalha era só por tweet. Vou te mostrar, meu amigão, sabe por que você não tem a rima? Ele até trocou que é a C do Bep, porque do Bep cê não rima em cima. O que importa é o talento, o que importa não é o XP. Não é o XP, realmente eu comecei há 2 anos. Você assiste, eu já sou bem melhor que você. Isso que é foda, tem que entender. Então agora eu coloco a legenda. Eu espero que você me ensine. Eu não espero que você aprenda. Eu não espero que você aprenda, porque agora eu falo pro povo, aprendo e eu também ensino. Hip hop é isso, é um aprendizado novo. Vou te mostrar, meu amigão, porque isso daqui é os 4 elementos. Se você não conhece, eu te apresento o 5º chamado conhecimento. Você nem aprendeu, você quer ensinar como um conhecimento novo. Enquanto você era o professor, os caras te ignoravam, roubando o estojo. Ah, eu roubei o seu giz, minha rima aqui é muito feliz. Eu sou tipo o Sky, só sobrevivo porque eu reconheço minha cicatriz. Reconheci a sua cicatriz, mas sua rima aqui não fez sentido. Você falou que eu era professor, me tratavam como diminuído. Como se eu fui professor, meu amigo, sabe que agora que eu sou antigo. Roubava estojo, depois reclama que o professor é desvalorizado no Brasil. Yeah! Muito barulho pra esse homem! Eu tô ouvindo, hein? Vencedor! Eu tô ouvindo. Vencedor! Vamos considerar? Quem começa? Aí, o Stack começa. Pode puxar, terceiro round, vamos puxar, família. Levanta a mão geral, família, levanta a mão geral. E aí, a família é combustível, aí. Eu faço isso bem complexo, tipo você me ensinar como que tem nexo. Eles me falaram, é matar ou morrer. Vieram gritar pra mim, não pra gritar pro cadê. Agora cê entendeu, ou eu tenho que explicar. Agora cê já morreu, ou ainda falta matar. Ou será que compreendeu, cê vai chamar a Deus. Eu fiz uma parede, agora eu construo Judá. Pode crer, meu amigo, você fala que vai me matar. Sabe por que agora eu vou te falar? Eu vivo cada minuto e eu não me arrependo. Enquanto eu vivo a minha vida, amigo, minha morte eu vendo. Então, tá disposto para quem quer comprar? Disposto pra quem quer chegar aqui e falar? Eu já vou te mostrar que você tá sem sorte. Viver sua vida vale menos que falar sobre minha morte. Você que é vendido, vendendo sua vida. Eu vendo minha alma, mas com a porta de saída. Você fala demais, cê tá de putaria. O que é morte pra nós, ficar ela todo dia. Você vende a sua alma, agora é sem caô. Então assina o papel que eu sou o demo, demorou. Então, é o fato, você assina a sua alma, só que eu rasgo o contrato. Você é o demo, demorou, é muito engraçado. Mas só fala da sua alma, pois cê vive no pecado. Ele que é o demo, que rima engraçada. A plateia tá rindo, no máximo só uma piada. No máximo é uma piada e o palhaço é você. Olha que contradição que você já quer fazer. Fantasia, cada um tem a sua, eu tenho a minha. E você veio fantasiado de pele belinha. O Coringa é você, é claro, aqui nós três vai ter Batman correr. Eu sou Belo Belinha, essa aqui é a verdade. Se no caminho da luz, depois eu trilho a liberdade. Depois você trilha a liberdade. É sério mesmo que isso daí que você fala não é verdade. Eu já vou te mostrar que agora eu sou singelo. Eu sou Batman que ri, Coringa de universo paralelo. E aí, família, muito barulho pra esse terceiro round. Muito barulho à minha esquerda, por quem começou? Para! Eustáquio! Diferentemente, barulhos para a minha direita, para Damon, demorou! Família, um só e com vontade, quem não gostou, palminha, barulho à minha esquerda, para Eustáquio! Direita, Damon, demorou!
barulho em mão para as rimas de Eustáquio. Vou baixar, barulho em mão para as rimas de Temo Demorou. Temo Demorou para a próxima fase, muito barulho aí para Eustáquio, vulgo lhe ouvir, certo? Muito barulho aí, quebrada, na humildade, truta.